Salve, salve galera, beleza? Red Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. Primeiramente aí, mandar um salve pra galera que tem se inscrito no canal aí. Agradecer você que chegou no canal aí agora, é novo no canal, seja muito bem-vindo. Então galera, eu tô trazendo esse vídeo aqui pra apresentar aí pra vocês a atualização, né, do mapa Eldorado, versão free. Lembrando que esse mapa aqui, ele tem a versão paga, né, que tem mais cidades. Tem também aí agora nessa atualização que foi lançada recentemente, teve também a... foi colocado um caminhão junto para download, que é um ML, tem um pack de reboque também novo, que são os bitrens também. Então assim, essa aqui é a versão free, tá? É como se fosse um teste aí pra galera jogar e se gostar, comprar a versão pro do mapa. Como vocês viram aí no vídeo que eu deixo com a abertura do vídeo aí, né, melhor dizendo, eu mostrei o que vem na versão free, pelo menos numa cidade que eu coloquei, que é Jacupiranga. Vocês viram ali a empresa do correio, a empresa de gás, a construção ali com os reboques diferentes. Então ele tem alguns reboques próprios também, a versão free. Nessa versão atualizada, que é 1.69, 1.6.9, melhor dizendo, foi corrigido o GPS para a Europa, novas garagens, novas cidades, Iguapé, Ilha Comprida, Miracatu e alguns novos bairros e fazendas, poeira na estrada, lembrando que isso aí para os veículos de tráfego também. Adicionado o modo sem Europa, se você for criar um perfil novo, você vai naquela opção de modo de jogo e altera de Europa para mapa Eldorado, então a Europa não vai aparecer mais. O tráfego agora vai sentir os buracos, vão reduzir a velocidade. Cidades refeitas, Centro Eldorado, Vila Nova Esperança. Corrigido outros pequenos bugs de posição de objetos. O horário do mapa foi corrigido. E ele também agora tem um clima próprio, tá galera? Tem um mod gráfico aí incluído no mapa. Então, vocês podem ver aqui, ó, que essa é a versão free, tá? Eu tenho a Pro e eu posso falar, eu já joguei muito na versão free. Então, assim, vale bastante a pena vocês estarem baixando aí, até pra vocês terem uma noção do que você vai ter aí comprando a versão Pro. Eu mesmo joguei muito nessa versão free até comprar a versão Pro do mapa e eu gostei pra caramba, o mapa é muito legal. Quem já conhece o mapa Eldorado sabe. Então tá aí a atualização 1.6.9 para 1.28, tá? Espero que vocês curtam. Aí o link de download vai direcionar para o site oficial do mapa. Lá também tem a opção de você estar comprando a versão Pro e pegando mais informações também. Eu vou estar deixando também na descrição a página do mapa no Face e o grupo também, beleza? Então galera, muito obrigado aí a todos aí que tem acompanhado o canal Rise Gamer. A gente ficou uns dias sem vídeo aí, que a gente estava resolvendo umas coisas aí. Então tá aí, ó, espero que vocês curtam. Pra galera que tem pedido pra mim fazer vídeo comentado aí, fica meio complicado, tá galera? Porque nem sempre eu consigo fazer um vídeo sem ter barulho, tá? Porque aqui é bem barulhento, então não dá. Então às vezes eu consigo, às vezes não. Quando der eu faço, quando não der, infelizmente vai ser as gameplay mesmo com música ali no fundo ali. Até porque o foco maior é apresentar o jogo, né? Nem tanto eu, mas tem gatinho, o pessoal que curte. Então quando der a gente faz isso aí pra vocês, beleza? Então... mais uma vez, muito obrigado a todos. Rise Gamer, valeu. Fui.